Olá todo mundo! A receitinha de hoje é cupcake Floresta Negra. Para aprender, basta continuar assistindo o vídeo. Bata no liquidificador o óleo, o leite, os ovos e o açúcar. Peneire a farinha de trigo e o cacau e em seguida acrescente o líquido do liquidificador. Misture com o batedor. Por último, acrescente o fermento e misture bem. A massa deve ficar bem homogênea. Eu utilizei essa forminha, mas você pode usar a que você tiver em casa, de silicone ou até mesmo forma para empadinha. Acrescente as forminhas de papel na forma e encha-as até a metade. Leve para assar por cerca de 15 minutos. Prepare o chantilly conforme as instruções na embalagem. Acrescente 1/3 do chantilly já batido em outra vasilha. Acrescente as cerejas picadas e misture bem. Com uma faca, faça um furo no meio do cupcake e recheie com bico perlé ou até mesmo sem bico para que passe as cerejas do chantilly. Utilize o chantilly reservado para decoração. Jogue raspas de chocolate e finalize com uma cereja. Você poderá usar duas forminhas de papel por bolinho, se preferir. O papel de fora irá absorver toda a gordura. Eu recomendo o uso do cacau em pó, pois a massa irá ficar mais saborosa. Se você for usar o achocolatado, eu sugiro que diminua um pouco o açúcar. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dê um joinha pra mim, se inscreva aqui no canal para receber novos vídeos, então deixe de comentar aqui embaixo. Milhões de beijos e até o próximo vídeo!